teremos a palestra agora do Luciano Basto, ele que é da Empresa de Pesquisa Energética. Eu farei uma apresentação rápida aqui sobre o aproveitamento energético de resíduos. Peço licença a vocês para compartilhar a apresentação. Nosso foco será na utilização dessa energia em forma de serviços públicos. Quanto à disponibilidade tecnológica, já sabemos da existência de diversas plantas, tanto de incineração de waste to energy, o conceito mais tradicional, nos países desenvolvidos, né, pela Europa, Estados Unidos, Japão, assim como usinas de biodigestão da fração orgânica, pela Europa e também nos Estados Unidos, seja de lixo ou de esgoto. O uso desse energético em frotas também é conhecido já no Brasil desde os anos 80, como aqui a Sabesp, a própria Conlub no Rio de Janeiro já utilizaram, mais recentemente a coleta de lixo Cabo Frio, mas isso também acontece pela Europa, como a coleta de lixo de Berlim ou ônibus intermunicipais da Escandinávia. Também conhecemos no Brasil casos de veículos elétricos, sejam os caminhões de coleta de lixo de Salto, no interior de São Paulo, na Conlub, no Rio de Janeiro, e os ônibus elétricos em Niterói e na cidade de São Paulo. Essa informação é muito importante porque o custo total, a metodologia que envolve investimento e operação já foi considerada e aprovada pelos tribunais de contas dos municípios, caso, e dos estados onde esses veículos elétricos já estão sendo utilizados. Então, essa possibilidade de barreira que existiria caso os tribunais de contas não tivessem aprovado ainda já está vencida. E essa mesma lógica de custo total pode ser ampliada para abranger também a fonte energética. Então, o diagnóstico do Brasil em quantidade de resíduos, distribuição geográfica e distribuição da composição, né, nesse slide. Um ponto muito importante da Política Nacional de Resíduos Sólidos é que ela estabelece que, para aterrar o resíduo, é preciso demonstrar a inviabilidade do reaproveitamento. E, hoje, o aproveitamento energético dos resíduos não está sendo implementado. Quando for, ele tornará inviável o encaminhamento para aterros. Nós temos uma avaliação, então, aqui da demanda energética, seja em eletricidade, seja em consumo para combustíveis dos serviços públicos, mesmo aqueles que estão concedidos, como coleta de lixo e ônibus urbano, mostrados aqui do lado esquerdo desse gráfico. Então, tem a demanda de eletricidade para iluminação pública, saneamento e prédios públicos, a demanda do setor de transporte e o potencial de oferta de energia dos resíduos, seja a eletricidade através da incineração, seja o biometano da biodigestão dos resíduos orgânicos, tudo isso convertido em milhões de metros cúbicos equivalentes de óleo diesel. Tá? Então, a gente tem uma escala em milhões de metros cúbicos equivalentes de diesel, só para mostrar que a energia proveniente do lixo é passível de ser absorvida pela demanda energética do setor público, do poder público, ou dos serviços públicos. É importante colocar que a emissão do diesel é da ordem de pouco mais de 2,5 kg de CO2 por litro e que, ao aproveitar os resíduos, nós estamos mitigando cerca de 7 kg de CO2 por litro, o que dá uma emissão da ordem de 10 kg de CO2 equivalente por litro de diesel consumido, substituído. Isso, em 20 anos, significa cerca de 1 bilhão de toneladas de CO2. Percebam que o diesel que nós mostramos aqui, da ordem de 5,5 milhões de metros cúbicos ou bilhões de litros,
ele corresponde a cerca da metade ou 40% da importação do Brasil em diesel. Isso é importante considerar porque nós estamos proporcionando uma importação pelas cidades de um produto que é caro e é poluente, quando poderíamos estar direcionando para o aproveitamento energético dos nossos resíduos, resolvendo a questão de saneamento. E é verdade que hoje já existe tecnologia, como mostrado antes, tanto para conversão quanto para utilização. E esse slide também aponta a questão da evolução da taxa cambial. Então, nós estamos despendendo recursos, quando, ao contrário, poderíamos estar trazendo recursos, porque os preços dos créditos de carbono no mundo estão em franca ascensão nos últimos anos, como mostra esse gráfico aqui abaixo. É claro que nós não podemos pretender obter um valor pago no mercado europeu de 83 euros nesse momento, por tonelada de CO2 equivalente, mas se tivermos para aquele bilhão de toneladas de CO2 equivalente em 20 anos, a vida útil de uma usina de aproveitamento de lixo, se nós tivermos alguma coisa como 10 dólares, nós estamos falando de 10 bilhões de dólares, o que pode ajudar sensivelmente na implantação desses sistemas, né? Fazer uma comparação com o valor do óleo diesel, então, para a gente ver, além da quantidade, da disponibilidade, nós verificarmos também se existe uma questão de competitividade, para que o valor do óleo diesel, esse aqui é um dado da ANP publicado no começo do mês, mas o que é importante é que nós notarmos que o valor, o preço de realização da Petrobras é da ordem de pouco mais de R$ 5 o litro, e o menor preço praticado no país foi R$ 5,39. Então, vamos considerar isso para fazer uma análise de conversão desse custo aqui comparar com as tarifas de outros energéticos. Por exemplo, a incineração de lixo, nós podemos ter aqui o valor de referência da portaria 65 de 2008, que era R$ 561 por megawatt-hora. Se nós aplicarmos o IPCA sobre isso e trouxermos a valor atual, daria R$ 790 o megawatt-hora, que é bem mais do que o valor atualizado do leilão de 2020, e convertermos isso por 260 litros de diesel por megawatt-hora, nós estamos falando de cerca de R$ 2,81 por litro de diesel equivalente, que é um valor maior do que o do leilão. Se nós levarmos isso tudo para uma comparação, aqui, essa comparação feita em reais por litro de diesel equivalente, nós temos nas colunas os preços da energia elétrica em tons de azul, os preços do óleo diesel em tons de vermelho para marrom, e nas linhas paralelas ao eixo horizontal, nós temos em amarelo o preço médio de compra de eletricidade pelas distribuidoras em 2021. Nós temos em verde claro o preço do VRES para resíduos sólidos urbanos atualizado pelo IPCA, então na faixa de R$ 790 o megawatt-hora. Nós temos em verde escuro o valor do biometano, a produção a partir do estudo da EPE, e em preto nós temos o valor do diesel, o custo, o preço de realização nas refinarias da Petrobras. Então percebam que qualquer que seja o energético proveniente do lixo, ele consegue competir com as aplicações de o óleo diesel e, em alguns casos, com eletricidade consumida pelo poder público, saneamento, iluminação pública, mas só em alguns estados. Então, o que a gente tem certeza é que sempre os energéticos provenientes do lixo são mais baratos do que o óleo diesel. Ora, sendo assim, a gente consegue identificar que substituir diesel por energéticos do lixo, além de reduzir os custos, também reduz as emissões.
Então, essa é uma questão muito importante. Há uma redução de emissões, mas também há uma redução de custos. Importante colocar que mesmo se o Gate Fee fosse cobrado da energia, ainda seria viável, porque daria mais ou menos um terço a mais, então ficaria no máximo em R$ 4 o litro equivalente de óleo diesel a partir dos energéticos do lixo. Olha, existe um trabalho da própria EPE que remete à Organização Mundial da Saúde sobre a redução de poluição poder ter um custo de até o triplo do PIB per capita, do impacto do PIB per capita durante o tempo de exposição. Nós estamos verificando que, no caso dos energéticos a partir do lixo, há uma redução de custos, o que é muito propício para estimular esse tipo de desenvolvimento. Então, hoje a gente precisa pensar que, como oportunidade, nós vemos a ampliação do conceito de custo total, já aceito pelos tribunais de contas, para abranger também a fonte energética, colocar uma análise sistêmica, o que custa para a sociedade, para o poder público, no caso municipal, a utilização dos resíduos urbanos como uma fonte de energia. E aí vem uma questão muito importante, que é tratar esses serviços públicos de transporte como mercados contratados para energéticos, porque aí esses contratos servirão como garantia para financiamento. Também é relevante pensar no aproveitamento energético dos resíduos como uma forma de resiliência perante os preços dos combustíveis, a cesta internacional e a taxa de câmbio, porque afinal de contas nós estaremos trabalhando com produção de resíduos nacionais. Também é preciso verificar a redução dos danos à saúde, com custos abaixo daqueles que estão no limite da Organização Mundial da Saúde, a substituição de importações com a criação de postos de trabalho e a efetiva aplicação da economia circular. Muito obrigado.